Gente, nós estamos na Gota de Leite, na tradicional quermesse da Gota de Leite. Mais um ano, esse ano nós estamos atrasados, duas semanas, já faz que começou, mas vai até dia 28 de junho, tem tempo para vocês aproveitarem, prestigiarem e ajudarem a Gota de Leite. Não é só a Gota de Leite. Antes de falar com o presidente Guilherme Barbarise e presidente do conselho, Mauro Ritchie, queria parabenizá-los pelo gesto de compartilhar, né, o que vocês ganham aqui na quermesse com outras entidades. Parabéns, Guilherme, parabéns, Mauro. Eu que agradeço a tua presença aqui, que é muito importante. Sempre que você cobre, a gente sabe que as pessoas estão vendo e participam e vêm aqui ajudar. E ajudar essas entidades é como pedir ajuda para a gente. Nós sabemos da dificuldade que é tocar uma instituição como essa, nesse porte, e entendemos a dificuldade de todos os outros. Então é um prazer trazê-los aqui e, consequentemente, eles estão nos ajudando a trazer mais voluntários, mais gente participando. E com a participação de todas essas entidades, toca um pouco mais o público aí que vem aqui, prestigia, participa, ajuda, se voluntaria para participar e para trabalhar. Faz parte, né? Eu acho que é tudo muito legal. Tá muito bacana, gente. É um programa para família, para os amigos, namorados. Todo mundo tem que vir à Gota de Leite. Ela vai funcionar até dia 28 de junho, sempre às sextas, sábados e domingos. Sempre sexta, sábado e domingo. Sextas e sábados às 6h30, meia-noite, e domingos às 6h30, às 10 da noite. Comidas deliciosas, comidas da época, quitutes, pinhão, arroz doce, tudo que você imaginar você encontra aqui na Gota de Leite. Muito bacana mesmo, eu adoro, eu sou fã, eu venho. E por isso que eu gosto de mostrar para vocês, porque é um programão e você ainda ajuda as pessoas. Guilherme, é sempre bom relembrar o trabalho que a Gota de Leite realiza, há quantos anos, quantas crianças assistidas, conta um pouquinho para a gente. Gota de Leite já está aí há 101 anos, né? Vai fazer agora em junho, 101, centenária. E a gente tem orgulho de estar aqui fazendo a nossa parte, participando desses últimos 15 anos que nós estamos, Mauro e eu, estamos participando. Hoje ela atende 260 crianças na creche, na pré-escolinha. Atende mais 120 crianças no projeto Gotas do Judô, que é junto com o Fundo Municipal da Criança e Adolescente. Nós temos nosso projeto de digital também, que temos matrículas abertas. Nós estamos criando novas turmas, novas metodologias, que atende mais 30 crianças. Então, no total aí, nós temos em torno de 300, 410 crianças atendidas aí na instituição diariamente. Olha só que beleza. E Mauro, as pessoas que trabalham aqui são voluntárias. A gente estava conversando, na verdade tem um cozinheiro, né, que você tem que contar, você não pode contar com voluntário, né? Cozinheiro, pizzaiolo e tal, são pouquíssimas pessoas que recebem aqui, porque todos vocês aqui são voluntários. Somos todos voluntários, somos mais de 100 pessoas trabalhando por dia voluntariamente, algumas trabalham todos os dias, outras vêm quando podem, porque o voluntariado é assim, né? Não tem tamanho nem dieta. O mínimo que for é bastante. Você não sabe o quanto é importante a participação deles. Sem eles, a quermesse não aconteceria. Então, são pessoas que trabalham normalmente, têm os seus afazeres e reservam um tempinho seu para vir aqui ajudar. Arrepia, mexe com o coração, porque nós sabemos o quanto que é importante. É lindo, maravilhoso mesmo. Olha, esse ano tem uma novidade também. A adesão, o ingresso, né? É R$3, não é isso? E as pessoas que comprarem o ingresso para circular aqui na Gota de Leite podem preencher o cupom, né? Que é a entrada, e vão concorrer a prêmios, é isso? É, nós vamos sortear esse ano uma motocicleta para o primeiro prêmio, um televisor e um iPad. Bom, gente, vamos continuar aqui na Gota de Leite, na quermesse da Gota de Leite. Muito bacana, ela vai funcionar até dia 28 de junho, de sexta a domingo. Vai ter feriado nesse período também, ela vai funcionar? É, ela funciona no Corpus Christi, numa quinta-feira. Bacana. E olha, venha o prestigiem, vale muito a pena, um programão, como eu falei, só pessoas queridas, amigas, e as famílias aqui se confraternizando e ajudando não só a Gota de Leite, mas as outras entidades que estão aqui também. Guilherme, Mauro, mais uma vez parabéns para vocês aí, para toda essa equipe que trabalha todos os anos aqui com vocês. Muito obrigado. Nós temos que agradecer você que já vem há anos prestigiando a gente aqui, divulgando a nossa festa, nosso trabalho. É um trabalho difícil,
que você fica, tem um dia a dia, uma responsabilidade grande. Queira ou não queira, as entidades hoje elas estão oprimidas em função de tudo que tem acontecido no país, no estado e no município. Precisamos que o governo enxergue um pouco melhor isso e ajude mais as entidades. E que as pessoas continuem ajudando, porque isso também é importante. Olha, vira a gota de leite e não passar na lanchonete da avó Benedita, você não veio. Aliás, esse ano tá muito mais bonita, né? Ganhamos um espaço a mais ali do lado. Do lado? E o artesanato foi pro outro lado do parque. Exatamente. Ó, tia Beth Rovai dispensa apresentações, essa guerreira, batalhadora. Aliás, parabéns aí pelo Dia das Mães, que você é uma mãezona. Além dos seus filhos biológicos, tem todos os filhos da avó Benedita, as crianças que já passaram por lá. Parabéns. Obrigada, JB. Tia Beth está aqui na Gota de Leite com a lanchonete, com barraquinha de jogos, o que mais? Artesanato também. Também, parceria com o Nurex. É, o Nurex está junto com a gente lá no artesanato e eles estão com uma lanchonete ao lado do restaurante também. Também. E é muito boa, a lanche deles também, ó. Ótimo. Todos os lugares aqui capricham demais. Aliás, olha só, hoje eu descobri alguns segredinhos da tia Beth. Olha só ela na chapa. Você que fica esse tempo todo de quermesse na chapa, é isso, tia Beth? Eu fico e eu gosto da chapa. Eu gosto de fazer lanche. E aí eu já descobri uns segredinhos hoje. Que bife bonito aquele, não? É, miolo de alcatra. Delicioso, gente, olha. E ela coloca o queijinho, cebola, tem o truque da cebola, você coloca vinagrete na cebola? Coloco pra dar um gostinho, ficar mais gostoso. E eu vi você também, na hora da linguiça, que você colocou o queijo, você jogou uma água na chapa, qual é a função daquela água? Aquela água, e com a tampinha que você coloca em cima, ela dá um vapor que ajuda a derreter o queijo mais rápido. Mais rápido. Tia Beth, quais são os outros lanches que tem aqui na lanchonete? Tem porções? Tem porção de calabresa, porção dessa carne, do miolo de alcatra picadinha, acebolada, tem batata frita, tem hot dog, hambúrguer, x-salada. O caldo verde, né? Que todo mundo vem atrás do caldo verde. Tia Beth falou também que se você quiser, ela já tem clientes fidelizados. Eles vêm aqui especialmente para comprar, ajudar e levar para casa. É isso? É, você viu agora, né? Veio um senhor, ele 4 lanches já levou para casa para tomar lanche tranquilo, sentadinho. Tia Beth, sou seu fã. Eu sou. Ah, obrigado. Olha, o Guilherme me apresentou o seu Romildo Severino da Silva, é isso? Isso. Zelador da Gota de Leite. Zelador da Gota de Leite. Há quantos anos? Há 58 anos trabalhando na entidade. Trabalho o dia inteiro e à noite ainda vem como voluntário na quermesse. Trabalho o dia todo e à noite estou como voluntário ajudando aí no evento aí. Além de fazer ele o responsável pelo vinho quente e o quentão que todo mundo bebe aqui, hein? Mas ele não conta a receita não, ele fala que essa receita ele leva com ele. Já há mais de 30 anos que ele faz o vinho quente e o quentão aqui na Gota de Leite. A Gota de Leite ocupa uma área grande e tem muitas árvores, né? Muitas plantas. Ele fez um trabalho de identificação, identificou cada planta, é isso? O Mildo, ele pesquisou, eu não sei onde você achou tudo isso, mas nós começamos a nomear todas as árvores que temos aqui e vamos descobrindo cada uma e também criamos e fizemos a nossa horta, que há um ano, né, Romildo, que nós fizemos a horta e já estamos comendo algumas coisas aqui da horta que o Romildo fez. Bacana! Há um ano e pouco nós inventamos esse projeto aqui para as crianças, para ensinar as crianças como é a vida na roça, como se planta, como se colhe, que legal. Como vai para a mesa, então essas coisas. Então as árvores também, como a Gota tem um grande terreno, tem muitas árvores, eu estou procurando, ainda não está toda, identificar pelo nome todas elas. Eu faço pesquisa no computador e vou olhando árvores. Olha que beleza! Da Mata Atlântica, do Cerrado, da região Nordeste, do Sul. Então, conforme eu vejo uma que tem, já põe o nome. A horta agora, nós vamos começar o replantio
e com as crianças participando de todas as fases. Cuidar da terra, plantar a sementinha, começar a cuidar, depois transformar a sementinha, a mudinha para a horta e ver crescer e depois comer no prato. Guilherme, fala pra gente do brechó. Agora você tem um brechó super organizado, com peças bacanas. Sim, o nosso brechó, que continuamos aí insistindo no brechó, porque funciona, o brechó é legal. Você pode vir aqui comprar, as coisas são de muito boa qualidade, que nós ganhamos de algumas lojas, de muitas pessoas que doam. Como você também pode doar aquilo que você não está usando, que aí você vai dar oportunidade de outras pessoas adquirirem e utilizarem. É muito legal isso. O brechó funciona todos os dias e durante a quermesse também? Durante a quermesse, todos os dias, menos na sexta-feira, né? Aí, todos os dias no período da tarde e durante a quermesse, durante o atendimento da quermesse, quem quiser pode ir lá. Olha, eu me divirto, eu adoro vir aqui na quermesse da Gota de Leite, porque a gente não está ajudando só a Gota de Leite, tem outras entidades aí, como a Vó Benedita, a Nurex, entre outras também, que são ajudadas. Eles dão essa oportunidade. E aqui tem muitas delícias, tudo que você imaginar. E olha só essa aqui, de doces. Torta de limão, é isso? A loja? Deliciosa. Olha só as opções de bolos, doces, enfim. Maravilhoso, e tem novidades esse ano. Vocês viram? As Verrine são essas taças, né? Deliciosas. Ferreiro Rocher, Kit Kat. O que mais? É de morango, é de maracujá também. Olha só a montagem. É muito bonito. Se vê, e uma delícia também. Muito gostoso. Tem o tradicional merengue aqui também. Tem o morango no palito, coberto com chocolate. Delicioso. Além dos doces tradicionais. Tudo isso aqui na Gota de Leite. Solange Quirino da Veiga Lucena, que nome grande, mas é uma pessoa grande, presidente do Nurex, que é uma escola para crianças especiais, né? Aliás, número grande de alunos que você tem lá. Sim, são 105 atendidos. E eles ficam em que período, como funciona, que trabalho vocês realizam com eles? Trabalho, eles ficam das 8 ao meio-dia, das 14 às 18, são duas turmas. Vão para a sala de pedagogia, porque nós somos uma escola de educação especial, e tem as terapias, físio, fono e terapia ocupacional. É uma equipe. E psicologia. Uma equipe grande, né, para cuidar de todos eles. Nós temos em torno de 36 profissionais. Legal. Olha, um trabalho muito bonito que ela realiza, já participou do programa, né, no Gente Que Ama, não foi isso? Patrocinado pela Beliótica. Também falamos no carnaval, também na barraquinha você estava com a tia Beth, né? Aliás, a lanchonete do Nurex e Vó Benedita são as duas maiores depois do restaurante. Aí tem outras barraquinhas com quitutes de época, brincadeiras, que são de outras entidades também, que a Gota de Leite gentilmente divide, né? Gesto muito bonito, não? Muito legal, uma parceria bem grande, né? Tanto a Gota como o Nurex, Vó Benedita. E a gente agradece, né? Porque sim, o público vem prestigiar e a renda é muito boa para a instituição, sem dúvida. Solange, o que as pessoas não podem deixar de provar na sua lanchonete aqui na Gota de Leite? Churrasco no pão, linguiça no pão, calabresa no pão, o filé aperitivo, caldo verde. Tudo! Tudo, tudo, tudo. Eu vou lembrando as coisas e vou chamando o Guilherme aqui. Guilherme, não falamos dos shows no restaurante principal, ou seja, todos os dias, né, que tem quermesse, tem show. Toda sexta, sábado e domingo, à noite, no restaurante, tem um show.
legal, que participam vários artistas também, como os voluntários. E doando o seu aqui, trabalho. Doando seu trabalho e ajudando aqui a gente a ter alegria. Entre os músicos que vão se apresentar aqui, que são muitos, no dia 12 de junho tem Murilo Lima, no dia 20 de junho tem Os Insistentes, entre outros bacanas também que virão nesses dias em que a quermesse funciona. Guilherme, gravar aqui é difícil, viu? Resistir, olha só, só cheirinho de coisa boa. Aliás, eu queria que você falasse o que, que tem no restaurante principal, quais são os pratos que mais saem. Lá no restaurante nós estamos com os pratos principais, tem a picanha, o alcatra, o frango a passarinho. E aí tem como porção filé aperitivo, calabresa aperitivo também, batata frita e o tradicional caldo verde, né? Que esse não falha. Aliás, eu vi ali no restaurante principal o banner Gotas no Judô. Esse projeto já é um sucesso, né? Ah, com certeza. Nós já estamos no segundo ano nessa parceria com o Fundo Municipal. Agora nós vamos ter que entrar num processo de conseguir um outro patrocinador para dar continuidade, porque nós percebemos que esse projeto é muito legal mesmo. É uma disciplina educadora, entendeu? As crianças já estão participando já até de torneios. Esse projeto trouxe crianças de 6 a 14 anos aqui para dentro, educando de forma diferenciada, valores, ética, né? A transferência dos heróis, disciplina. E com as Olimpíadas aí, entendeu? E vários atletas bons de judô no Brasil que nós temos, inclusive aqui em Santos, é uma atividade que dá certo e a gente vê o que é que acontece aqui. As crianças estão felizes, participam, vão em campeonatos. Nós estamos pensando até em inscrever um campeonato em São Paulo. Legal. Arranjamos aí um parceiro, nós vamos bancar e vamos levar essas crianças para participar do campeonato em São Paulo. E é um esporte muito legal, vale a pena, um esporte muito interessante. E tirando elas da rua, né? Isso é o principal. Sem dúvida, parabéns mais uma vez, Guilherme. Obrigado, parabéns. Obrigado. Gente, obrigado. Olha, quermesse da gota de leite.